just give me hope of loving tonight. What says? So what? So give me. Right, I don't really think it's wild to give me all of your love tonight. Ow! High and wide, and I can smile. I'm twisting my two out. Shimming and shaking, I hear a baby talk. Look for your love, baby. Give me all your love tonight. Woo! So give me all your love tonight. Give me all your love. Calma que vocês vão cantar comigo, falou? I want your love, I need your love, so I just
que tá o som aí, galera? Tá muito alto aí ou não? Tá bom aí ou não? Vamos tocar um outro hit bem conhecido aqui do White Snake. Of yesterday that I've made in my head.
pessoal, nós, antes de tocar essa música, é a primeira vez que a gente vai tocar ela ao vivo. Nós vamos fazer um sorteio de uma camiseta da banda. Deixa eu pegar aqui, pega aí. Ô Marquinhos, enquanto você prepara aí, galera, quem estiver curtindo o repertório, é só seguir lá no Spotify, tem, pode procurar por Sea of the Night Band. Tem esse repertório aqui na sequência lá pra vocês ouvirem e curtirem aí na semana ou até o próximo show, quando a gente muda tudo. Ó, quem tiver com a comanda aí, 11:17. 11:17. Alguém? Dou-lhe uma. Tem, hein? 11:17? Vamos confirmar aqui. Aê, seu nome? Aí, uma palmas pra Japa, que ganhou a camiseta da banda. Depois nós vamos sortear mais, tá? And I don't want to make love to you.
pouco aí pra vocês a banda Queen aqui no palco. Thank you.
This song belongs to you. Let's sing this one together. Rain no love, sure is a pity.
Yeah.
the past. Your spirit is free to fly at last, shining in the sun. Light a rolling thunder, feel the power of love. It's a gift from heaven, light above. Oh. You walk the world as I, hand to hand. Light the way on the world of judgment day. Take it easy, take it slow. I'll take you anywhere you want to go. Places never seen. I love you, yeah, I need you. I do my best to please you. My love can open any door. When I hear the thunder, in the darkest night, I'll be there to hold you. When the lightning strikes, yeah! Atenção aí, pessoal, com as comandas. 596. Pô, esse chegou cedo, hein? 596. Dou-lhe uma. 596, comanda. Dou-lhe duas. Dou-lhe três, vamos para outra. Opa, apareceu? Ah, opa, esse aí. 596, palmas para ela. Quase que ela perdeu, hein? Tava no finalzinho já, hein? Nada. Olá, Cássio. Slow and easy. Thank you.
question, baby, like I've never known. You know you want a crazy child. I just wanna see you on the floor. What a superstitious woman. She got a superstitious mind. Baby, I can see you anymore. No more. Keep on loving me like I've never known. Why, superstitious woman with a superstitious mind. I don't mind, baby. Look out! Come in my way.
Agora a próxima música, não tem como a gente tirar do set. Se a gente não tocar, as mulheres batem na gente. Fala assim, pô, vocês tocaram, vocês fizeram um show e não tocaram essa música. Alguns homens também. É, alguns homens também. Ela faz os caras metaleiros cantarem, não tem jeito. É, quem não pediu em namoro agora, ó, aproveita o momento agora. Já tá vendo qual música que é? This is love! Brava, não?
rock and stone. My heart's got an ache and my body's got a shaking and I can't take no more. And I just wanna make love to you, feel your body heat and steal the night, steal the night. I'm his way, baby. Ready for the night to come. Ooh, baby. Feel the night to come alive. Feel my heart is aching. Feel the pain. We'll be right back.
Banda Steel of the Night. Vou apresentar a banda pra vocês. Nos teclados, Acácio Silva. No baixo, Marcos Cobra. Na bateria, Humberto Oliveira. Guitarra, Luiz Lopes. Nos vocais, eu, Marquinhos. Valeu. A black out of my hair is burning with the fever. I straight down house where it's lonely in the night. A woman goes crazy with the tough for retribution. The man start weeping, there is thinking time. Hey!
Festo. Vamos de saideira agora, porque o pessoal do Queen já está esquentando as turbinas lá no camarim. Já já estão aqui no palco, tá? Obrigado, valeu pela presença.